pessoal, hoje a gente veio aqui no Cachoeira do Animoso. E aí, Cecília? E aí, Maria? Tudo bem, Cecília? Estamos bem. Vai mandar um abraço para a Daiane. Vamos mandar um abraço para a Daiane, do Tempero com Amor, né? Divulgar o canal dela lá. Mandar um abraço também aí para a Shelva, né? Minha tia. Ô, tia Shelva, um abraço. É isso mesmo. Para você. Mandar um abraço também para minha tia lá de Santo André, Leléo. Agora a gente veio aqui hoje passear aqui, né? Dar uma volta aqui nesse lugar aqui, que é na cidade de Amaragi, Pernambuco. Eu vou olhar se pode entrar, se não pode, né? E as coisas muito paradas. É, hoje o João veio visitar. Hoje o João veio sair no vídeo. Né, João? Ei, João, será que vão liberar a gente entrar aí? O cadeado tá aberto, né? Vamos ver se vai ter alguma coisa para almoçar, que a gente veio aqui almoçar. Tá aberto, né, Cília? Ali tem uma igreja, né? Uma igreja velha, velha não, antiga, né, perdão. Mas aparentemente tá bem reformadazinha, né? A pintura ali não tá limpa. Tem uns pés de caju. Pé de coco. Pé de banana. Pé de mamão. Tem bastante coisa. A chuva pelo jeito tá vindo. Eu tô ouvindo barulho da cachoeira, achando que é a chuva que tá vindo. Eita, não é brinquedo não, viu? É, tem uns cachorros latindo ali, eu tô meio assustado já. Tem uns cachorros aí, seu Zé. Tá barrenta? É muito da hora. Lugarzinho show de bola. Olha aqui, pessoal. Chegando aqui na cachoeira. A água tá barrenta, tá suja. Não tem gente ali, Cecília. Tem jeito ali. É o João. E aí, Cecília? E aí, irmão? E aí, Dedé? Beleza? Beleza. Eu já entrei aqui no banco lá de novo. Né, Cecília gosta de passear, né, Cecília? É bom, né? Mas... Manda um abraço aí pra todas as mães, né? Hoje é dia das mães, né?
Aí, pessoal. Vai descer aí, irmão? Aí, pessoal, um carro. Um carro de boi. Aqui, esse deve ser muito antigo. Muito antigo mesmo. Aí. Coisa antiga. Já imaginou o cara andar num troço desse? Com essas rodas de ferro na pedra, isso deve pular demais. Mas geralmente isso é pra carregar capim, né? Carregar alguma coisa aqui da lavoura, né? Antigamente. Hoje é tudo no trator. E aí, Oscar? Tudo bem? Oi? Hoje estamos aqui nessa cachoeira. Viemos aqui fazer um vídeo. Lugar top, viu? E aí, marido? Como que é o nome aqui? Gostou? Legal. Como que é o nome aqui da cachoeira? Oi? Como que é o nome da cachoeira? Cachoeira do Animoso. Ah, tá. Do Animoso. Tá muito bom. Legal mesmo. Bonito. E aí tá chovendo, pessoal. Tá chovendo, aí a chuva dá. A água fica barrendo. É, verdade. É porque vem lá da serra, né? Vem da serra a água. Mas tem água aqui, viu, gente? Aqui no Pernambuco tem bastante água, bastante cachoeira, bastante lugares legais aqui que a gente tava descobrindo, né? Vem pra almoçar, mas pelo jeito não vai dar pra almoçar hoje aqui não. Não, tá fechado? E o tempo tá de chuva aí, ninguém vem. Isso, é. Né? Tá certo. E aí, João? Tá gostando do passeio, João? Tá bom, né? Eu tive na câmera. Mas geralmente a gente é tímido mesmo pra câmera, né? Geralmente nós somos mesmo. Mas é legal aqui, viu, pessoal? E aí, vai subir ali em cima ali? Já é. Eu ainda tô filmando aqui. Né? E aí, pessoal, estamos aqui, mas não vai dar para descer não, viu? Agora tá muito barrenta. É porque tá chovendo aqui. A água fica meia escura. Tem igrejazinha ali. A mata lá em cima. Aí, pessoal. Aqui é só na base da aventura. O carro ficou lá embaixo. Que não consegue subir. A Cecília não quis vir. Tá muito liso, eu queria ver essa igreja. Achei bonita, interessante. Mas nós tá agora vindo por aqui. Muito cuidado porque tá liso, hein? Tá liso, muito liso.
E aí, vamos? Aqui a subida. É bonito. Muita chuva. Muita chuva mesmo. Eu já entrei buscar só chuva. Pedir a Deus que o carro saia bom, né? Senão nós está ferrado nessa chuva dentro desses matos. Mas vai dar tudo certo. Aqui, ó. Tá legal. Pega a mão. E aí, João? E aí, bebê? E aí, João? Deu conta de descer por lá não, João? Aí, pessoal, a gente subiu pelo barranco lá, muito alto, aí deu um toró de água. Aí a gente cortou o caminho, veio por outro caminho. Agora pedir a Deus que o carro saia de boa, né? O carro da mamãe. Olha o carro lá parado. Aí agora a gente veio por aqui por trás. Água descendo. E aí, pessoal, estamos indo embora, né, Cecília? Aí, eu parei ali para ir lá em cima na igreja, ver a igreja. A Cecília não quis ir, também não dava para ir, né, Cecília? Tá muito alto, né? Tava chovendo e a ladeira é muito íngreme. Aí você ia cair se esfriasse tanto. O João tá ali atrás. E aí, João, dá um salve aí. Um abraço aí para todos vocês, né, que estão sempre assistindo nossos vídeos, inscritos no canal. Aqueles que não são inscritos, se inscreva, né? Dê uma forcinha aí pra gente, né? É verdade, pessoal. Se inscreva, compartilhe e dê aquele like. É isso mesmo? Um abraço aí para todos. Que Deus continue sempre abençoando a todos. Um abraço. Tchau.